Continuando a falar sobre os ferreiros, portanto o duo que eles constituíram, num CD que eu recebi da Rádio Difusão Portuguesa, havia 7 composições em que realmente foram gravados pelos dois. Portanto, eu mais uma vez queria realmente tirar essas dúvidas, não é? Porque isso nunca é falado. Vamos, por exemplo, aqui ouvir Corridinho de Lulé. Vamos, por exemplo, agora ouvir Alegrias do Algarve, outro corridinho. Vamos ouvir agora uma valsa, Uma Noite em Paris, que eu penso que esta valsa já foi gravada depois de 1936, depois de eles terem ido a Paris, porque o acordeão dá-me ideia que já é o moderno que eles tinham. Vamos ouvir aqui outro corridinho para a minha noiva. Mais outro coridinho, não faças beicinho. Música.
E agora vamos aqui ouvir Cordinho de Albufeira. Queria chamar a atenção que há aqui partes que me parecem do meu avô, porque há mais, tem mais um timbre de sentimento. E por fim, o queridinho alegre mocidade, que eu se não tenho dúvida mesmo que foi tudo feito pelo meu pai. Pois, nota-se, não é? E assim ficamos a saber um pouco mais dos Ferreiros e desmistificar realmente o que ninguém referia sobre o dos Ferreiros, que tiveram realmente uma carreira discográfica que para aquele tempo, anos 30, anos 40, não teve realmente outra, digamos, outra semelhança. Eu penso que eles na altura foram talvez os acordeonistas que fizeram mais gravações. Muito obrigado e até o dia destes.